I can see my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. Salve galera, bom dia pra todo mundo aí. Antes de mais nada aí, estamos aqui no toco ainda, tá? Estou carregado aqui, galera, estou carregado, vou mostrar pra vocês aqui. Estou carregado aqui, aguardando a maldita na nota fiscal. Nota fiscal já tá pronta, só tô esperando o médico assinar aí. Você tá doido, motorista, viu? Um troço enrolado esse aqui, viu? Olha aí, ó. Carregadinho, eu e o parceiro aqui, o Gaúcho. Pronto pra acelerar, agoniado pra sair daqui. Só amanhã ainda, galera. Não dou conta não, hein? Olha que lugar bonito aqui, ó. Bem verde. Dormi num lugar bem top essa noite, hein? Acordei de manhã já com essa visão aqui, ó. Show de bola. E tem que ter paciência, né, galera? Isso aí não adianta ter pressa, não adianta se afobar, não adianta nada. É paciência, paciência. Entendeu? A gente tem que dar um jeito de caçar alguma coisa pra fazer, distrair a cabeça. Entendeu? Eu tenho minhas ferramentas aqui, ó. Aí eu vou apertando um parafuso ali, aperto um parafuso aqui. Entendeu? Tem minha caixinha de ferramenta aqui, a gente vai pegando, vai aperta alguma coisa ali, aperta alguma coisa aqui, outra ali, aí vai por diante, vai distraindo, vai caçando lâmpada, se tiver queimada a gente já troca, mas graças a Deus não tem nenhuma lâmpada pra trocar, e assim vai levando a vida. Vou fazer igual um rapaz amigo meu aí, fazer crochê. Você tá doido? Galera, vou dar uma dica pra vocês aí. Se um dia vocês de repente vierem trabalhar aqui, vocês têm que ter bastante água, tá? Bastante água. Porque o pessoal aí que faz o Mercosul, e eu agora que tô começando a fazer agora, o que acontece? Eles falam que a água do Chile não presta pra beber. A água é ruim, é ruim, é ruim demais. Então tem que levar dois corotes. Se puder fazer um esquema de baixo, um suporte de baixo, pra poder levar bastante água, entendeu? Pra beber. Ou então comprar água, comprar uns garrafão de 5 litros. Porque dizem que a água lá é horrível. Até pra cozinhar, ela é ruim. Então tem que levar bastante água, entendeu? Pra você não passar perrengue na estrada. Isso o pessoal tudo fala e todo mundo leva, pelo que eu já observei aí, entendeu? Vou até mostrar pra você ali, ó, tem um negócio aqui, ó. Aqui, ó. Levar bastante água. Tem um galão aqui, ó. Pra vocês aqui. Aqui, ó, pra você não passar puro na estrada, entendeu? Água é água, né? Às vezes você dá um BO no caminhão, né? Naquelas estradas lá, e lá não é que nem aqui no Brasil, que tem bastante posto de gasolina que te dá um apoio a cada 30 quilômetros. Aqui no Brasil, que você roda nas estradas aí, sempre tem um posto pra dar um apoio, né? E aqui não tem nada disso aí não, entendeu? Vou levar bastante água. E até aqui os caminhões nossos aqui, ó. Tá vendo isso daqui, ó? Esse tanque aqui, ó. Isso aqui é ar lá. Você abre uma torneira ali, joga o ar lá pro tanque.
porque muito caro na estrada também. Entendeu? Então tem que se prevenir para não ficar na estrada no relento. Entendeu? Água é sempre bom você levar água. Pra você não passar puro. Entendeu? Então essa é uma das dicas aí. Bom, galera, eu tava conversando ontem com meu amigo ali, o Beto Saquarema e o Maurício Mob Dick. Eles mandaram uma notícia triste, né? Apesar de eu não conhecer esse rapaz aí, que eu vou citar o nome dele aqui agora. Mas desde já eu quero dar minhas condolências aí à família, né, desse rapaz que estava indo pro Nordeste e infelizmente numa curva tombou o caminhão e veio a falecer. Então desde já quero pedir para que Deus abençoe o filho dele de 10 anos, a esposa, se ele tiver pai, mãe. Peço que Deus conforte o coração de vocês aí, tá bom? Não conheci, entendeu? Não conheci ele pessoalmente, mas através do meu amigo Beto Saquarema, que é a Bananinha, todo mundo conhece aí, o Bananinha. A gente vai deixando minhas condolências aí pra toda a família aí, tá bom? Vou mostrar um pouquinho pra vocês aí o QRA Pantera. Pantera, onde você estiver, que Deus abençoe você e receba você de braços abertos. Que o Beto Saquarema falou muito bem de você. Quando o Beto fala, tá falado, tá assinado, copiado e xerocado. Então, onde você estiver, amigão, que Deus abençoe você, que Deus receba você de braços abertos aí, entendeu? E força pra família aí. Deus abençoe cada um de vocês aí da família, tá bom? Um abraço aí pra toda a galera aí de Saquarema, capital do surf, pessoal da caçamba, Maurício Mob Dick, toda a galera aí, amigo do QRA Bananinha aí. Falou, gente, um abraço, fique com Deus, veja nosso amigo aí, QRA Pantera. Vai com Deus, amigão, Deus abençoe você, onde você estiver. Que é só Deus para dar explicação do porquê você foi pro andar de cima. Tudo de bom, galera. Dá uma olhadinha aí no nosso amigo QRA Pantera.
Vira aí, galera. É esse aí, QRA Pantera. Galera, vamos pedir pra Deus que conforte o coração dessa família, né? Porque não é fácil. Mais uma vez, Pantera, que Deus te abençoe. A família inteira, que Deus abençoe. Um abraço do Mal Assombrado. Fiquem todos com Deus. Se entendeu, compreendeu. Mal Assombrado sou eu. Beto Saquarema, Maurício Moby Dick, toda a galera aí de Saquarema, forte abraço, tudo de bom. Fui, galera.